É isso aí, meus amigos. Mais uma pescaria aqui no Rio Santa Maria. Depois da uma chuvarada, o rio tá cheio. A água não tá tão barrenta não, mas vamos ver se nós vai sair um peixinho aqui, ó. Isso aí, ó. Mostrar pra vocês aí. Descer rodando ali pra baixo. Tem umas corredeiras meio feias lá embaixo, né? Se Deus quiser vai dar tudo certo. É isso aí. A fé de Deus, nós vamos atrás do peixinho. Valeu?